Alô galera, eu sou Rafael Barbosa da página RB Rodeios e hoje eu estou aqui na CID Rodeio Morro Grande, na cidade de Peró, São Paulo, para mais um treino. Aqui onde se concentra grandes atletas de pulos e grandes competidores da modalidade touro. Então fique ligado, acompanhe esse grande encontro no canal RB Rodeios. Se você ainda não é inscrito em nosso canal, se inscreva em nosso canal, curte o nosso vídeo e comente o que você achou desse grande treino. Pra quem salva a vida? Olha o tanto de frango. É mais daí? Viu, cobre? Ele não é mais? É bravo. Tá bom, se fosse bravo, ele pegava. Só tá certo? Não. Tomou minhas pernas. Aí, velho. Dá assim. Cinco! Olha o galo seu ali, vai matar o frango. Olha o taquara. Pegou dele, galo. Tirar um pouco de bolha, vai dar caminho. Chega ele. Com Deus. Vai, né? Qual que é ruim? Sai boi, moleque. Vai. Pegar esse boi, baiano. Vai, Marquinhos, aqui. Aí, vamos, rapaz. Trabalha pra quê? Aquele peitinho, ó. Com Deus. Deita, deixa eu encostar. Ela vai encostar agora o restinho. Tchau. Se eu cobro, sorte a quarta. Aperta e sorte. Não, deixa eu trouxer sorte. Ou bato nele. Vai ser! Vai, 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 v
Sai, Mineiro! Bora, Salão! Vai! Pode ir, Martinho! Pode ir! Não pega, Martinho! Vai gritando! É gol! Aí, pula! Vai ter que pular dois gols! Aí, mata, Martinho! Pode ir, que lá daí dá uma sua! Só que tá em paz! Vai! Pega! Pega, amor! Deu! Vamos montar esse boi agora. Vamos montar. Qualquer coisa. Babado. Não, foi! Acabou, acabou! Acabou, acabou! Acabou, acabou! Acabou, acabou! Sai! O André que ele não tá garupado no Sazá, né? Não vai garupado? O André falou de esquina. Boa, que ainda não tá bom, né? Mas era assim. Já montou no jardim os veios. É, o André tem um rapazinho. O Daniel abandonou, né? Você que tá coia? Não. Roda, segura por mim. Vai. Aí, segura, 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 segura. Segura. Não vou contar, porque os pneuzinhos tá derrubando ele do boi já. Ele fala que a culpa é o filho dele. O corpo é do filho. Isso, mano. Não chegou nada. Aqui mesmo. Corpo para trás, corpo para trás. Corpo para trás, para trás. Estou no palanque, né? É. Daí, o boi. Pega aí, agora você vai comprar o boi com o nome dele. É revanche, hein, garoto? Que né, pai? Porque eu não vou largar a mão de montar em boi por causa de um ou de outro que veio falar pra mim, larga a mão disso, larga a mão daquilo. Então vamos procurar a Deus, porque sem Deus a gente não é nada.
E para atrapalhar a gente tem muita gente, mas para apoiar são poucos. Deus é por nós! Quem será contra nós? Deus é por nós! Quem será contra nós? Glória a Deus!